Quem não gosta de estrogonofe? Vem comigo que eu vou ensinar a fazer um estrogonofe de carne fácil e aprovado. Para essa receita, vocês vão precisar meio quilo de carne, eu estou usando contrafilé, mas pode usar o filé mignon, frango ou camarão. Uma cebola média, uma colher de sopa de molho inglês, 2 colheres de sopa de mostarda, 2 colheres de sopa de ketchup, 2 colheres de sopa de molho de tomate, temperos secos a gosto ou um caldo Knorr de carne. 1/3 xícara de conhaque, 1 caixinha de creme de leite, 2 colheres de manteiga e meio copo de água. Vamos começar temperando a carne com pimenta do reino, sal e os temperos secos. Vamos dourar a carne na manteiga aos poucos para não criar água. Doure uma parte e reserve. Doure a outra parte e reserve. Na mesma panela, coloque mais um pouquinho de manteiga para refogar a cebola. Depois, devolva a carne e coloque o conhaque para flambar. Incline a panela e deixe a chama pegar. Enquanto a chama está queimando, o álcool está evaporando. Espere a chama apagar sozinha. Acrescente a água. Quem for usar o caldo Knorr, esquente a água para dissolver. Acrescente a mostarda, ketchup, molho de tomate, molho inglês e, por último, creme de leite. Se preferir, acrescente champignon. E agora é só servir. Acompanhamento perfeito, com arroz e batata palha. Ficou uma delícia! Não esqueçam de seguir a página e toque no sininho para receber mais receitas fáceis.